Sim, mas já é quase 5 horas. Já é 4h22, acho que você ia pegar uma fila maior, você ia ficar aqui até 7. Mas os outros anos não foi assim, pelo menos para prefeito. Não, obrigado, não. Vai, aquela placa com ele. Mas você é opção, você pode trocar com ele, eu não. Acho que tem o próximo aqui. Você tem netinha? Netinha, não vai tomar mais estudar com as mesinhas, igual um carrinho, porque as mesinhas eram igual um carrinho, na hora do recreio, eles eram tentados, pegavam as mesinhas, como assim, Deve saber, viu? é a minha, não? Mas eu tenho que tirar a Olha aqui! Olha aqui do Rio! Você chocou? Sua mãe tá de atrás, muito teatro. Não segurar a filha dela, tá ai, eu tô quem é tio? Ai, a Sônia já foi. Caralho. Deixa eu falar com
começo, mas é para qualquer trabalho. Tem um monte de voluntário. Daqui uma hora, tá agarrando. Digital. Tá muito digital. Já deu o botão já, né? Calma aí, já tem uma hora que eu tô aqui na fila aí. Nem susto, nem pra fora. Você ouça, você vê que é bom, que volta em outro. Só deu bem errado, volta em outro.
aí. Já tá? Deixa eu pegar já. E ela fica de viagem. Aí Então, beleza, pega rápido. Pega rápido. Tá bom, Zé. aí se eu tivesse 6 anos, não deixava ninguém passar por uma Aí, Fê, ela falou assim, nossa, Magalina, hoje vai cair chuva, porque eu vou proteger chão, 40 pontos. Ela falou assim, eu vou 3 passos. Eu falei, o quê? Compro, nós vamos embarcar com a pessoa que faz, eu compro e como toda uma vez. Porque eu seria, eu vou comer se comprar um. Não tem, não. Eu não tenho café de tarde, eu não vou. De manhã, agora eu cortei leite. Olha, se o seu é 13, se é 22. Se for 13, eu vou te aguentar. Aí eu tomo só café. Nem eu sei, nem eu tô. Levantei pra curioso também. General da Luz. Deixa eu ver, General da Luz. Deixa eu ver. Eu não tenho. Pode deixar uma vez, Não, não vou apertar você não. Posso não ser. Pra mim, na porra, não é coisa séria, não, eu te falo. Mas é, prefiro que você Aqui. Deixa eu mostrar. Japonês, sabe? Japonês só gosta de coisa boa, né? Japonês só gosta de coisa boa, só gosta de coisa boa. O homem ganhou lá. Ó, vou apertar você também. Gente. Mas eu não falei o nome do homem. Não precisa não, Não precisa não, ué. Não, Tá ouvindo aí, né, Tia? Tá de olho você, então? Tá de olho, né? Vai passar você na prata aí. Pô, essa sessão nossa nunca foi cheia desse jeito. Foi não, hein? Agora, nossa. Rapidinho. Chegar, não tá nem 5 minutos. Só um minutinho. Hoje, agarrou de um jeito, filho. No Japão, ó. No Japão, meu Deus, cara, isso aí. Deixa uma garrafa de café, tá? Só tem aguinha aí. Não, e água sem filtrar, hein? Desligar a chave dele em algum lugar, pela chave geral. Lá também não ligou, ué. Ah, tá certo, pode ser que a chave dele lá em cima, tá ligado também, lá em cima. Ah não, tá mudado, não tem nada. Não tem nada não, é só furar. É só ali mesmo. Ele tem uma chave geral. É, deve desligar. Não, mas aí ele tem uma chave geral em algum lugar aí, ó. Pra dentro aí, ó. Uai, tô tentando, vai tentar.
apanhar eles. Eu vou ter que ajudar você a correr.